Estamos aqui no Largo 1º de Maio, na requalificação de mais um espaço de jogo e recreio. O que a Câmara Municipal está a proceder à requalificação e à construção de novos espaços de jogo e recreio em todo o concelho. Aqui estamos na aldeia de Paipires, onde recentemente tínhamos aberto um novo espaço junto à nova piscina municipal da aldeia de Paipires. Aqui também procedemos à primeira fase da requalificação do Largo 1º de Maio, com a substituição dos equipamentos para as nossas crianças. Seguir-se-ão outras intervenções nos espaços verdes, também nos sanitários, de modo a que o espaço público possa ter todas as condições para que as pessoas usufruam do mesmo. A Câmara Municipal do Seixal irá continuar a proceder à requalificação de todos os espaços de jogo e recreio do concelho e iremos continuar a construir novos espaços em todas as freguesias.